Amores, vamos lá para o livro de atividades. Vocês vão colocar na página 42. 42 de matemática. Nessa página aqui, ó. Vou colocar junto com vocês. Nessa página aqui. Antes da gente começar, vou falar uma coisa com vocês. A tia Verônica, lá na apostila, a tia Verônica falou com vocês, na página 33, ó, sobre a parte da rolha. A tia Verônica falou assim, no final, que a gente não poderia estar conversando juntos, né, pessoalmente, mas que era para vocês pensarem em casa o que vocês pensaram. Falei errado, gente. Vocês podem mandar, se vocês quiserem, mandar vídeos, explicando o que vocês entenderam, o que vocês pensaram, tá? Mandar pra gente. Não é para pensar em casa o que vocês pensaram, tá bom? Então vamos lá. Página 42, número 6. Ajude o filhote a chegar até a sua mãe pintando a sequência de pedras em ordem crescente de 10 em 10. Ó, vocês vão contando lá, ó. 10, 20, vai lá marcando até ele chegar, o filhote chegar até a sua mãe, ó. Ajude o filhote a chegar até a sua mãe. Tá aqui, ó. Filhote, a mãe, tá? Ajude ele lá, chegar lá na mãe dele em ordem crescente, tá? A sequência lá de 10 em 10. Quantas pedras você pintou? Você escreve aqui, tá? Vocês têm que vir descendo, ó. A sequência. Foi, tá? Agora façam aí vocês. Página 42. Número 7, observe o quadro numérico e tente responder aos desafios. Ó, observe aí. Letra A. Qual o maior número que está entre o 20 e o 30? Qual é o maior número entre o 20 e o 30? Letra B. Quantas vezes o algarismo 1 aparece nesse quadro? Vocês vão contar quantos número 1 aparecem. E vocês vão colocar aqui quantas vezes? Letra C. Pinte os números em que o algarismo 1 representa uma dezena. Tá? Pinte os números em que o algarismo 1 representa uma dezena. Letra D. Em quantos números no quadro o algarismo 1 representa uma unidade? Em quantos números? Página 40. Fizemos a 43. Agora nós vamos fazer a página 44. Recorte as imagens dos papagaios da aba e agrupe os animais nos quadros de acordo com as quantidades indicadas. Ó, 12 papagaios, 21 papagaios. Ó, aqui embaixo que eles estão, tá? Quantas dezenas completas de papagaios você recortou e colocou ao todo? Pinte sua resposta. 2 dezenas, 3 dezenas ou 4 dezenas, tá? Depois de colar, vocês vão contar, tá bom? Nossa aula acaba aqui. Façam com muita atenção. Não passem muita cola, tá? Para depois, quando fecharem, se passar, deixa secando, depois fecha a apostila, tá bom? Um beijo. Tchau, meus amores.